Sim, amados jovens, estad atentos a não permitir que se debilite em vosotros, en vosotros, el sentido de Dios. No se puede vencer el mal con el bien. Si no se tiene ese sentido de Dios, de su acción, de su presencia, que nos invita a apostar siempre por la gracia, por la vida, contra el pecado, contra la muerte. Está en juego la suerte de la humanidad. El hombre puede construir un mundo sin Dios, pero este mundo acabará por volverse contra el hombre. ¡Contra el hombre! Y que solo pueden despertar en la experiencia de fe, experiencia de Cristo vivo, sí, de Cristo muerto, crucificado, Cristo resucitado. No tengáis miedo de mirarlo a Él. Mirad al Señor. ¿Qué veis? ¿Es solo un hombre sabio? No. Es más de eso que eso. ¿Es un profeta? Sí. Pero es más aún. Es un reformador social. Mucho más que un reformador. Mucho más. Mucho más. Mirad al Señor con ojos atentos y descubriréis en Él el rostro mismo de Dios. Jesús es la palabra que Dios tenía que decir al mundo. Es Dios mismo que ha venido a compartir nuestra existencia, cada una. Al contacto de Jesús despunta la vida. Lejos de Él solo hay oscuridad y muerte. Vosotros tenéis sed de vida ¿cuál? De vida eterna, de vida eterna, de vida eterna. Buscadla y halladla, hallarla, en quien no solo da la vida, sino en quien es la vida misma. Él. Este es, amigos míos, el mensaje de vida que el Papa quiere transmitir. Buscad a Cristo, mirad a Cristo, vivid en Cristo. Este es mi mensaje.
Hoje nós vamos trazer 10 curiosidades sobre São João Paulo II. São João Paulo II, ele é meu pai espiritual e também ele é um dos baluartes da Missão Jovens da Cruz. Ele é conhecido como o Peregrino do Amor, o Papa da Juventude. E hoje nós vamos conhecer 10 coisas curiosas ou diferentes da sua vida que não são muito conhecidas, então fique ligado até o final. Primeira curiosidade é que ele esquiou até os 73 anos de idade. E tem uma história muito curiosa que uma criança de 8 anos estava esquiando, eles estavam correndo juntos e a mãe não acreditava que ele estava esquiando com o Papa, quando disseram, né? E só quando eles voltaram que ele lá tirou suas máscaras, tudo que ela viu que realmente era o Papa João Paulo II que o filhinho dela estava esquiando. Segunda curiosidade, o nosso querido Padre Paulo Ricardo, se você não conhece o Padre Paulo, entra no site, no canal dele. Ele nos ensina e nos ajuda muito a caminhar na nossa fé. E Padre Paulo Ricardo, ele foi ordenado pelo São João Paulo II. Você pode ver aqui a foto dele sendo ordenado. Muito legal, né? Terceira curiosidade de São João Paulo II. Ele disse que o dia mais feliz da vida dele foi o dia em que ele canonizou Santa Faustina. Santa Faustina é conterrânea dele, né? Ambos são lá da Polônia. E ele, quando era cardeal, ele entrou com a documentação para a beatificação de Santa Faustina. E ele também era um grande devoto da misericórdia, instituiu a festa da misericórdia. E ele disse que foi o dia mais feliz da vida dele. Santa Faustina foi a primeira santa do novo milênio, a primeira santa do século 21. Eu ia falar do século 2000. Até quando os escritos dela, do diário, estavam sendo questionados, né, das suas verdades, se realmente estava de acordo e comunhão com a igreja, foi São João Paulo II, né, ainda quando cardeal e depois como papa, que ajudou nesse processo também. Quarta curiosidade, São João Paulo II, ele foi 3 vezes para a Lua. Mas não é disso que você está pensando, ele não foi lá para a Lua, lá no espaço de verdade. Mas ele visitou 130 países do mundo e percorreu nessas viagens cerca de 1,2 milhões de quilômetros. É a mesma distância como se ele fosse e voltasse da Lua 3 vezes. Quinta curiosidade, ele beatificou 1.340 pessoas e canonizou mais de 450 santos da igreja. Sexta curiosidade é que a canonização de São João Paulo II foi um evento sem precedentes nos últimos 1.000 anos da igreja, onde o santo papa foi canonizado pelo seu sucessor, no caso Bento XVI. E tem até a foto dele aqui beijando a relíquia de João Paulo II. A sétima curiosidade é que João Paulo II, ele confessou com São Padre Pio e também Padre Pio profetizou na sua vida. Se você está aqui no YouTube, aqui no card vai ter o vídeo para você assistir onde a gente conta essa história. E se você está no Facebook ou no Instagram, o link está na descrição. A oitava curiosidade é que em 1979, na missa de Pentecostes lá na Polônia, 300 mil pessoas deram a ele, durante 14 minutos, uma salva de palmas sem parar. Ficaram 14 minutos aplaudindo a vida desse santo homem, que é um grande testemunho para nós. Testemunho de amor, testemunho de santidade e testemunho de entrega a Deus. A nona curiosidade é que ele tinha celebrado... Sua juventude gostava de literatura e de teatro. Ainda jovem, não tinha mais seus pais nem seus irmãos. Passou pela dura experiência da Segunda Guerra Mundial, mas tinha grande fé e amor à Nossa Senhora, que levou consigo como sacerdote, bispo e papa. Eleito Papa em 1978, fez o terceiro pontificado mais longo da história. Foi também o que mais audiências realizou e mais países visitou. Agora, intercede a Deus por todos nós, Igreja Peregrina. Fiquemos todos de pé, cantemos. Ah,
bênção, João de Deus. Bênção, João de Deus, nosso povo te abraça. Tu vens em missão de paz, sê bem-vindo e abençoa este povo que te ama. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Mais uma vez, pela graça de Deus, a comunidade paroquial se reúne para celebrar seu padroeiro, São João Paulo II. Nós agradecemos a Deus pelo exemplo da sua vida, por sua presença no céu e a sua oração por nós, para que Deus nos abençoe em nossa caminhada de santidade. Por isso, nós abrimos o nosso coração para celebrar com alegria esta festa e pedimos que o amor de Deus, que perdoa com a sua misericórdia todos os nossos pecados verdadeiramente arrependidos, que Ele nos prepare para esta santa Eucaristia. Peçamos perdão. Preciso muito de ti, meu Senhor.
Nosso Pai, Todo-Poderoso e cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cantamos com alegria a glória de Deus. 115, página 115, número 3. Ó Deus, rico em misericórdia, que escolheste São João Paulo II para governar a vossa Igreja como Papa, concedei-nos que, instruídos pelos seus ensinamentos, possamos abrir confiadamente os nossos corações à graça salvífica de Cristo, o único Redentor do homem, Ele que convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo. Amém. Continuamos em pé para recebermos a palavra de Deus. Deus quer falar comigo coisas tão pequenas, nas coisas simples. Deus quer estar atento.
preciso ouvir sua voz. Eis aqui o teu servo, falando, irmão, na palavra, Senhor, e no meu coração. Preciso ouvir sua voz. Eis aqui o teu servo, fala do irmão na palavra, Senhor, e no meu coração. Vamos aplaudir a palavra de Deus. A palavra do Senhor, a palavra de Cristo nos inquieta e nos desacomoda, porque é a verdade para o homem e a mulher em todos os tempos. Ouçamos. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, estou ciente que o bem não habita em mim, isto é, na minha carne, pois eu tenho capacidade de querer o bem, mas não de realizá-lo. Com efeito, não faço o bem que quero, mas faço o mal que não quero. Ora, se faço aquilo que não quero, então já não sou eu que estou agindo, mas o pecado que habita em mim. Portanto, descubro em mim esta lei. Quando quero fazer o bem, é o mal que me apresenta. É o mal que se apresenta. Como homem interior, ponho toda a minha satisfação na lei de Deus, mas sinto em meus membros outra lei, que luta contra a lei da minha razão e me aprisiona na lei do pecado. Essa lei que está em meus membros. Infeliz que eu sou. Quem me libertará deste corpo de morte? Graças sejam dadas a Deus, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sabedoria, pois tenho fé nos vossos santos mandamentos. Sois bom e realizai somente o bem. Ensinai-me a fazer vossa vontade. Seja um consolo para mim, conforme a vosso servo prometeste. Venha a mim o vosso amor e viverei, porque tenho em vossa lei o meu prazer. Eu jamais esquecerei vossos preceitos, por meio deles conservais a minha vida. E de salvar-me, ó Senhor, eu vos pertenço, porque sempre procurei vossa vontade. Vossa vontade.
Jesus Cristo nos convida e nos guia na missão. Aleluia, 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 aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus dizia às multidões: quando vedes uma nuvem vindo do ocidente, logo dizeis que vem chuva, e assim acontece. Quando sentis soprar o vento do sul, logo dizeis que vai fazer calor, e assim acontece. Hipócritas, vós sabeis interpretar o aspecto da terra e do céu? Como é que não sabeis interpretar o tempo presente? Por que não julgais por vós mesmo o que é justo? Quando, pois, tu vais com o teu adversário apresentar-te diante do teu magistrado, procura resolver o caso com ele enquanto estás a caminho. Senão, ele te levará ao juiz, o juiz te levará ao guarda, e o guarda te jogará na cadeia. Eu te digo, daí tu não sairás, enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos irmãos e irmãs, querido irmão, Padre Francisco, é uma alegria estar também este ano, apesar da pandemia como ano passado, na celebração de São João Paulo II, aqui nesta comunidade paroquial. É uma alegria porque é como família de Deus que a gente se encontra, como filhos e filhas de Deus, que recebemos de Deus um presente tão grande, conhecer Jesus. E ter Jesus que pode entrar e quer entrar na nossa vida. Por isso ele é o Deus que se fez homem e veio ao nosso encontro, para poder entrar no nosso mundo e na nossa vida. São João Paulo II, quando foi eleito Papa, e quem estava, lembra quando é que isto aconteceu, em 1978, lá de cima, abençoando o povo, ele dizia uma palavra para o mundo inteiro, para todas as pessoas: não tenham medo, abram o coração para receber Jesus. Ele não prejudica ninguém, ele veio para ser o nosso único verdadeiro redentor, libertador, aquele que realmente nos livra do que precisamos ser livrados, e nos dá uma vida que realmente realiza a nossa vida. Essas palavras tão fortes daquele que disse, um Papa que veio de longe, chamaram para continuar o pastoreio de São Pedro nesta igreja,
de Nosso Senhor, nesse rebanho de Nosso Senhor, nesse rebanho que São Pedro recebeu para cuidar das ovelhas. São essas palavras de São João Paulo II, ele começava sua missão pelo mundo inteiro, de anunciar o quê? O Evangelho. Esse Jesus, que é o nosso único Redentor, e que chega e bate na nossa porta, e quer, na porta da nossa inteligência, na porta do nosso coração, para que a gente abra para ele. E São João Paulo II dizia, não abram só, não, escancarem as portas para o Redentor. Abram de tudo a porta para o Redentor, que é Jesus, entrar. E o que é que ele vem fazer? Nós ouvimos hoje na palavra de Deus. Vamos olhar para a nossa vida humana. É o que nós ouvimos São Paulo dizer aos romanos, não é? Que ele não conhecia, mas sabia que estavam se tornando cristãos. Então ele escreve esta carta preparando a sua viagem, a sua chegada. E o que é que ele diz? O que é que ele fala? Eu anuncio para vocês um evangelho que é Jesus, a pessoa de Jesus. E o que ele nos ensina? Porque é ele que vem nos libertar. Libertar do quê? Com o quê? Libertar da nossa própria situação humana, da nossa incapacidade de fazer o bem, colocando a graça de Deus, o dom de Deus em nós. Por isso é que ele diz, eu estou ciente de que o bem não habita em mim, isso é, na minha carne, pois eu tenho a capacidade de querer o bem, mas não de realizá-lo. Quantas vezes nós experimentamos, todas as pessoas humanas no mundo, isto. Como a gente sonha com um mundo bom, um mundo feliz, um mundo justo, um mundo de bem. Como a gente sonha só em amor, bem-querer, verdade, justiça. Como a gente sonha com igualdade, com respeito, com dignidade das pessoas. Mas nós não somos. Pela nossa capacidade humana, não somos capazes de fazer isso. Basta olhar a história do nosso mundo, a história da nossa vida. Como a nossa vida é incoerente, como o nosso mundo é incoerente, como a nossa sociedade, nossa convivência humana é incoerente. Todo mundo quer felicidade, todo mundo quer ser respeitado. Mas quanto a gente não deixa de respeitar os outros? Todo mundo quer uma igualdade, todo mundo quer uma justiça, quer uma vida feliz, digna para todas as pessoas. Mas para isso é preciso não só querer, mas também fazer. E o fazer nós não somos capazes, diz São Paulo. Por nossa própria força e nossa própria vontade, nós não somos capazes. É por isso que Jesus veio do Pai do céu, nosso Criador, neste mundo, para nos ensinar a fazer a vontade de Deus. Rezamos isso no Salmo, ensinai-nos a fazer vossa vontade. A vontade de Deus qual é? A vontade de Deus é tudo aquilo que a gente sonha de mais bonito e de mais feliz no nosso coração, mas é até mais do que isso. Porque ele é o nosso Criador, e ele nos criando, nos criou com amor, para participar da vida bonita, da vida feliz de Deus, da vida onde não existe mal, nem sofrimento, nem morte, mas existe uma vida eterna, plena, feliz. E ele nos criou, a todos nós, a partir dos primeiros homens e mulheres deste mundo. Primeiros que foram pais, primeiros que foram criados humanos por Deus. Fomos criados para esta felicidade. Entrou em nós um desequilíbrio. E o desequilíbrio é este. Eu vejo bem
que eu quero, mas não faço. Os outros também veem, mas não fazem. Nós temos defeitos em todos os lugares. De onde vem isso? Vem de Deus? Não. Vem da herança nossa. Vem daquilo que nós experimentamos. Mas, assim como São João Paulo II dizia, abri o coração para Cristo. Ele é o nosso único Redentor. E Jesus veio para que nós fôssemos acolhidos. E acolhendo a Ele, acolhesse o Pai do céu, acolhesse Deus. E Ele nos ensinou, na sua própria vida humana, a fazer a vontade do Pai. Nós olhamos para Jesus, nós vemos um homem. As pessoas do seu tempo olhavam para Jesus e viam um homem como os outros. Não tinha nenhuma marca, nenhuma luz nele que andasse pela rua para dizer, esse é o Filho de Deus. Mas ele tinha um jeito de viver, um jeito de fazer que pessoa humana nenhuma tinha como ele. De amar como ele, de acolher como ele, de entender como ele, de dar a vida em serviço pelo bem dos outros como ele, até o último suspiro, mesmo carregando em si todo aquele rejeito humano que nós temos, porque queremos a felicidade, mas não pensamos nos outros. Assim também aqueles homens daquele tempo queriam é ser feliz, do jeito que eles pensavam, com riqueza, com poder, com ninguém que atrapalhasse o status deles, as vantagens deles. E Jesus pregava e ensinava e dava um testemunho que era de serviço, de humildade, de sofrer até pelo outro. E isso não quiseram, não queriam. Por isso ele foi rejeitado, mas fiel até o fim. Por isso é ele o único que consegue, com o dom que trouxe de Deus e que com a sua vida plantou no coração humano, que é o amor vindo de Deus, que tem um nome, Espírito Santo, colocando esse amor, agindo, essa força de Deus, agindo dentro do coração humano, pelo seu ensinamento, pela sua palavra, pela sua luz no caminho das pessoas, Jesus chegou e bateu e queria encontrar a porta aberta. Qual porta? Do coração. E como se diz, o coração só tem, não tem fecho pelo lado de fora, só tem fecho pelo lado de dentro. E é por dentro que se abre o coração, para Deus entrar, para Jesus entrar, para a palavra de Deus entrar, para o ensinamento de Deus entrar, formar nosso pensamento, modificar nosso sentimento e nos dar o exemplo e o testemunho de não fazer o mundo rodando em volta do seu próprio eu, mas fazer da sua vida um dom para servir e amar e se unir a todos em união, em respeito, em comunhão, e assim Deus vai realizando o seu pensamento, a sua vontade, a felicidade verdadeira na sua criação. Por isso, no Evangelho hoje, Jesus nos chama a uma atitude humana, usar inteligência, pensar, porque Deus nos deu o pensamento, então, pensamento para avaliar as coisas, para ver onde a verdade está, para perceber aquilo que é o sinal do que acontece e o que Deus está falando no que acontece, nas suas palavras, no seu Filho enviado ao mundo, mostrando para nós nossa verdadeira figura humana, nosso verdadeiro jeito de ser humanos, que nós não sabemos pela nossa confusão de mal no mundo em que vivemos e nascemos e vivemos sem a ajuda do ensinamento de Deus. Ensinai-me a fazer a vossa vontade. E a gente abre as portas do coração, do entendimento, da inteligência, para deixar ele nos ensinar. Se ele não nos ensinar, nós por nós mesmos não vamos ter
esse entendimento e essa sabedoria de Deus. E a nossa vida não será aquela perfeita que Deus plantou em nós, mas não vai fazer crescer nem dar fruto sem nós. Nossa inteligência é feita para entender, nosso coração para escolher. Agora, escolher bem, escolher aquilo que realmente é bom, dar o sim àquilo que Deus nos ensina, à vontade de Deus que Ele nos ensina. Por isso mesmo, São João Paulo II, nosso padroeiro, um papa ensinando para a igreja no mundo inteiro, ensinando para os bispos, para os padres, conforme o ensinamento de Jesus, porque o papa não ensina outra coisa, é o ensinamento de Jesus, o bispo não pode ensinar outra coisa. Se é discípulo de Jesus, o ensinamento de Jesus, um padre não pode ensinar outra coisa, senão aquilo que é o ensinamento de Jesus. Um cristão não pode acreditar, nem testemunhar, nem ensinar uma coisa que não seja o ensinamento de Jesus. E ele dizia, evangelizar, não é? Fazer missão de evangelho, não é proselitismo, não é fazer propaganda. Fazer, evangelizar, é oferecer. Oferecer com respeito à inteligência e ao coração, à vontade das pessoas, o testemunho do evangelho. Testemunhar a partir, como Jesus fez, veio do céu à terra, testemunhar a vida humana pensada por Deus, na sua própria vida de carne. Por isso, nos ensinar como nós, vivendo como Ele, podemos também testemunhar no meio do mundo, esse testemunho de pessoas que, na sua fraqueza, na sua busca, mas no seu coração, abre o coração a Cristo para entender aquilo que é o ensinamento de Deus e dizer o seu sim, mesmo que seja e vai ser contra a correnteza do pensamento do mundo. É aquilo que São Paulo diz, não é? Nós, se vivemos como o mundo vive, nós não viveremos como Deus nos criou e quer. Porque o mundo vive desarranjado, inimigo de Deus, inimigo do próximo, inimigo de si mesmo, inimigo da natureza. Inimigo de Deus. Por quê? Porque não acredita no amor de Deus e não deixa Ele com seu amor orientar como Pai sábio, como Pai criador, o caminho da nossa própria vida. Inimigo do próximo, porque se a gente não respeita a imagem e semelhança de Deus em si, muito menos vai respeitar a imagem e semelhança de Deus no próximo. E cada um de nós, pela própria palavra de Deus, somos criados à imagem e semelhança de Deus. E é só Deus que nos ensina a fazer essa sua vontade, em nós e no próximo, amando, respeitando, perdoando, querendo respeitosamente, dizia São João Paulo II, dar um testemunho do evangelho, testemunho do amor a Deus e do amor ao próximo, que é o resumo do ensinamento de Jesus, amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. Meus irmãos, nós hoje somos chamados a celebrar a beleza deste evangelho de Deus no testemunho da vida de São João Paulo II, um irmão nosso, para a gente poder dizer, ah, mas será que tudo isso não é muito bonito, mas ninguém consegue viver? Conseguimos, se abrimos o coração e deixamos Deus entrar. Se abrimos o coração e deixamos, como diz a canção, a luz do céu entrar. Se abrimos o coração e deixamos a nossa vida ser guiada por Deus do que pelos nossos instintos, pelos nossos gostos ou pelos nossos caprichos. E então, olhando o testemunho da vida de São João Paulo II,
um homem que viveu no nosso tempo, como nós, com tantas dificuldades, com tantos testemunhos contrários de guerra, de injustiça, de violência, de descaminho na vida, de desrespeito, foi recebendo esse evangelho e vivendo como um servidor do amor ao próximo, amando a Deus, amando o próximo. Fez isso antes como leigo cristão, batizado, fez isso depois como sacerdote, ou como bispo, ou como papa, que rodou esse mundo, pregando Jesus Cristo, mas chamando todos, abra um coração, vamos juntos viver esse dom de Deus, vamos juntos viver esse dom de Deus, que transforma o mundo. Ele é o único Jesus, o único Redentor dos homens. E é só Ele, também palavras de São João Paulo II, só Ele, Deus feito homem, que veio mostrar para a pessoa humana, para o homem, para a mulher nesse mundo, o que é ser gente, o que é ser humano. Deus não veio mostrar só o que é Deus lá, diferente de nós. Ele veio mostrar o seu ser de Deus numa pessoa humana, para que nós humanos possamos dizer, deixa Deus agir em nós, deixa Deus nos transformar, nos unir no amor de Cristo, deixa Deus nos fazer ser no mundo, como o próprio Jesus ensinou, seus discípulos, seus apóstolos, fermento no meio da massa. Fermento é que faz o pão crescer. É pouquinho no meio do resto, mas sem ele tudo fica duro. Fermento, disse Jesus, vós sois fermento no meio da massa. Sal da terra, que dá gosto, sal não é para tirar o gosto da comida, é para que ela fique mais gostosa. Sal para ser o quê? Mostrar no mundo o que é mais gostoso ser gente. Ser pessoa humana no pensamento de Deus. E ser luz do mundo. Aqueles que testemunham mostrando sozinho, pessoalmente, e juntos no seu amor uns pelos outros, aquilo que é a vida de Deus. É por isso que Jesus, neste mundo, chamou as pessoas a serem seus discípulos. Agora, ser discípulo de Jesus não é coisa que cada um faz sozinho. Tem que ser comunidade, tem que ser família de Deus, tem que ser unido com os irmãos, porque é o amor ao próximo que mostra o amor de Deus. E o amor ao próximo não é só um sentimento, não é só um beijo, um abraço. O amor do próximo é amar o próximo como a si mesmo, haver no próximo a imagem de Deus e fazer o bem, mesmo quando a própria pessoa não está entendendo que aquilo é bem para ela. Mas a gente faz o bem para que todos possam cada vez mais encontrar a vida de Deus. Nos ensinou tanto isso São João Paulo II, com seus ensinamentos, suas pregações, seus documentos, suas cartas e encíclicas para a igreja no mundo inteiro, sobre tantos assuntos, pelo seu ministério, serviço de pastor, viajando e rodando o mundo, mas para chamar todos, para abrir o coração para Cristo. Então, meus irmãos, celebrando hoje com alegria São João Paulo II, padroeiro desta família, porção da família de Deus, que é a paróquia, que nós sejamos cada vez mais filhos do Pai do Céu, irmãos e irmãs entre todos nós, e se existe picuinhas, se existe divisões, se existem diferenças, que tudo isso seja transformado, porque isso só vem de corações fechados, quando nós abrimos palavras do nosso padroeiro, escancaramos o nosso coração a Cristo, nosso Redentor. Amém. Nesta bela solenidade, em que recebemos um testemunho de um verdadeiro cristão, aquele que crê em Deus, nós também queremos professar a nossa fé. Creio em Deus, Pai, Todo-Poderoso,
Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Um coração aberto a Deus é coração aberto aos irmãos, e principalmente a começar pelos mais necessitados, do corpo, da alma, do espírito, e por todos. É por isso que agora nós apresentamos nossas preces, em que agradecemos e louvamos a Deus por São João Paulo II e pedimos por toda a humanidade, por todos os irmãos, por todas as pessoas, com essa ladainha, a nossa oração. Página 120. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Rogai por nós.
Porque testemunhamos em seu rosto o amor de Cristo. Graças porque testemunhamos em seu corpo a cruz de Cristo. Graças porque testemunhamos em sua figura o mensageiro da paz de Cristo. Graças porque testemunhamos em suas mãos o corpo e sangue de Cristo. Graças porque testemunhamos nele o Espírito da luz de Cristo. Graças porque o temos como grande intercessor. Graças porque ao vê-lo e escutá-lo nos alegrou na alma em Cristo. São João Paulo II, rogai por nós. Ó Deus, nosso Pai, que nos santos nos dais irmãos que nos mostram como seguir Jesus, o caminho, a verdade e a vida. Dai-nos segui-lo, encontrando aquele que é o nosso Senhor, vosso Filho e nosso irmão, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia Eucarística. Além do pão e do vinho que vamos colocar no altar do Senhor, todo o nosso agradecimento por esse novenário, pela intercessão de João Paulo II por toda a nossa paróquia, nós vamos receber a juventude que vem ofertar uma rosa no altar. Cantemos. Página 123, número 4. Senhor, vos ofertamos em súplice oração o cálice com vinho e na paterna o pão. O cálice com vinho e na paterna o pão. O pão vai Senhor, vos ofertamos.
da hóstia viva, que somos todos nós. Orai, irmãos e irmãs, para que nós que somos a família reunida no nome de Cristo, possamos agora oferecer o sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, seja-nos proveitoso na festa de São João Paulo II este sacrifício, que ao ser oferecido na cruz, libertou do pecado o mundo inteiro, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação. Dá-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Vós nos concedeis a alegria de celebrar a festa de São João Paulo II e fortaleceis a vossa igreja com o exemplo de sua vida, o ensinamento de sua pregação e o auxílio de suas preces. Enquanto a multidão dos anjos e dos santos se alegra eternamente na vossa presença, nós nos associamos a seus louvores, cantando a uma só voz. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Hosana, hosana, hosana. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei.
Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São João Paulo II e todos os santos, que não cessem de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja enquanto caminha neste mundo, o vosso servo Papa Francisco, o nosso bispo José Antônio, com seus auxiliares Júlio e Valdemir, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Abrimos o nosso coração a Deus, que é nosso Pai. E com as palavras que Jesus nos ensinou e o amor que Ele colocou em nossos corações,
nós dizemos: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vossa é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos vossa paz, Senhor, dai-nos vossa paz, Senhor, dai-nos vossa paz. Felizes nós somos os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Amém. Você que está nos acompanhando pelos meios de comunicação, rezemos junto esta oração para a comunhão espiritual. Ó Jesus meu, creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Te amo sobre todas as coisas e desejo receber-te em minha alma. Já que agora não posso fazê-lo sacramentalmente, vem ao menos espiritualmente ao meu coração. Como se já estivesse recebido, te abraço e me uno todo a ti. Não permitais, Senhor, que volte jamais a abandonar-te. Amém. Cantemos. Stay.
nosso coração. Oremos. Senhor nosso Deus, nós vos pedimos que os dons recebidos na festa de São João Paulo II realizem em nós os seus efeitos, para que sejam sustento de nossa vida mortal e nos obtenham o prêmio da alegria eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. A oração pelas vocações.
Senhor Jesus, que nos ensinastes a pedir ao Pai que mande operários para a vossa vinha, fazei que tenhamos sempre famílias e comunidades verdadeiramente cristãs, berço de vocações. Despertai em nosso jovem Senhor o ideal de seguir a Cristo, a vontade firme de dedicar-se ao vosso serviço para continuar em vossa missão junto ao povo de Deus. Suscitai entre nós, sacerdotes, religiosos e religiosas, que na inspiração da Eucaristia e da Virgem Maria realize o projeto missionário do reino. Fortalecei, Senhor, a vontade dos escolhidos, para que sejam atentos em escutar a vossa voz e sigam corajosos as inspirações do vosso Espírito. Dai perseverança e coragem a todos os chamados para a missão, leigos, bispos, padres e religiosos, para que desempenhem com amor e fidelidade o seu ministério na Igreja. Ó Mãe da Eucaristia, intercedei por nós. Abençoai a todos os que foram escolhidos para o serviço do Reino. Amém. Enviai, Senhor, operários à vossa messe. São João Paulo. Boa noite a todos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Queremos assim agradecer de forma em especial a toda a paróquia São João Paulo II, que na noite de hoje estamos concluindo com o pensamento, com São João Paulo II, nos ensina que Jesus Cristo é missão. E o lema da semana missionária de nossa arquidiocese: não podemos deixar de falar sobre o que vimos e ouvimos. Concluímos mais este ano dos novenários de nosso padroeiro, aqui na paróquia São João Paulo II. Quero agradecer a todas as comunidades, comunidade matriz São Francisco de Assis, a comunidade Nossa Senhora de Fátima, comunidade Nossa Senhora Aparecida, a comunidade Fanuel Face Adorada, a comunidade Nossa Senhora das Graças, as comunidades Nossa Senhora Rainha da Paz e também a comunidade de Nossa Senhora de Fátima. E assim dizer e bem dizer a Deus pelo dom das vidas e missões de nossas 7 comunidades paroquiais. Uma grande salva de palmas a todos nós. Agradecer a você que sempre nos acompanha de sua casa, através do canal Anunciai TV. Também agradecer a você que é o nosso dizimista, sempre fiel, sempre entendendo os apelos e os projetos missionários, os projetos de evangelização e de construção que seguem a missão de nossa paróquia sem cessar. Muito obrigado e Deus seja louvado. Como gesto concreto em nossa novena desse ano, nós tivemos aqui a arrecadação de alimentos não perecíveis. Vocês foram trazer dos alimentos, nós fomos formando algumas cestas básicas que serão e chegarão às mesas das pessoas mais necessitadas. Agradecemos também de forma especial na noite de hoje, Vossa Eminência, nosso arcebispo Dom José Antônio Aparecido Tozzi Marques, que muito se esforçou e aqui esteve conosco para essa celebração eucarística. Queremos assim aplaudir o nosso arcebispo. Queremos agradecer também a presença do padre Nonato, que está na Assembleia. Agradecermos a presença do Diego, que esteve aqui enquanto seminaristas nosso. Queremos também agradecer e louvar a Deus pelo dom da vida do nosso pároco, padre Francisco dos Santos, que sem ele, nada disso era possível. Graças ao seu esforço, ao seu empenho como sacerdote, nós estamos aqui como seus filhos espirituais, como sua paróquia, sempre buscando ser aquilo que Vossa Eminência disse na sua homilia: ser o testemunho de nosso Senhor Jesus Cristo na simplicidade no meio do povo. Deus seja louvado, nosso muito obrigado.
Pedimos a Deus, nosso Senhor, nos abençoe e sejamos mesmo bênção de Deus, não é? Sejamos, porque abrimos o coração a Cristo, Ele caminha conosco. E onde nós formos, Ele será levado por nós, no meio do mundo, nas necessidades do mundo. Como foi grande caminheiro, São João Paulo II. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus, o nosso Pai, que nos reuniu hoje para celebrar a festa de São João Paulo II, vos abençoe, vos proteja de todo mal e vos confirme na sua paz. O Cristo Senhor, que mostrou em São João Paulo II a força renovadora da Páscoa, vos torne também testemunhas do seu Evangelho. Amém. O Espírito Santo, que em São João Paulo II nos ofereceu um sinal de união fraterna, vos torne capazes de criar na Igreja uma verdadeira comunhão de fé e de amor. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Que a alegria de nosso Senhor seja a vossa força, acompanhe e faça crescer cada vez mais esta comunidade paroquial. Que Deus nosso Senhor caminhe com todos vocês e vamos caminhar juntos. Ide em paz e o Senhor os acompanhe. Demos graças a Deus. Que nós possamos permanecer nos nossos lugares enquanto a procissão passar, viu? Vamos sair só depois que terminar. De longe vieste pra estar no Nordeste, o meu Ceará. Teu gesto tão nobre, no rico e no pobre, não se apagará. Café peregrino, ao pastor divino, vieste adorar. Trazendo ao meu povo, vivo todo novo, pra Deus mais amar. João Paulo II, de Deus grande graça, o povo te abraça.